É, filho, a gente se dedica tanto na engorda, né? Mas na hora da venda pode pôr tudo a perder, se vender na hora errada ou por um valor diferente do de mercado. É. Ah, pai, o aplicativo Agro Brasil veio pra resolver isso. Olha aqui. Yeah. Aqui, pai, os pecuaristas registram seus negócios todos os dias e a gente tem informação verdadeira pra poder negociar melhor. Legal. Informação de pecuarista pra pecuarista. Isso, e assim todos se ajudam. Muito bom. Baixe agora o app Agro Brasil. Muito bem, chegou a hora da gente analisar o mercado do boi, entender a precificação da arroba e como o mercado tem se comportado nessas últimas semanas. O que dá para a gente concluir nesse momento é que o mercado parece que encontrou um ponto de acomodação aí, dos preços, onde nem tem tanto volume de animais assim, mas tem o suficiente para manter uma condição de escala funcionando, sem a necessidade do frigorífico ter que pagar mais e muito menos de tentar fazer uma pressão aí nas cotações. A gente vai conversar agora com o Fernando Henrique Iglesias, lá da Safras e Mercado, para entender esse mercado, essa dinâmica e, mais do que isso, entender o que vem por aí. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado pela participação conosco aqui no Notícias Agrícolas. E eu já começo perguntando dessa acomodação aí do mercado. O que a gente pode entender dela e se ela ainda tem fôlego para continuar? O que a gente viu é que essa acomodação vem acontecendo nos últimos dias, nas últimas semanas, né, Fernando? Mas e agora? E a partir de agora, que temos fatores como início de mês, que temos fatores como redução da oferta, geada acontecendo, enfim. Como é que esses fatores podem impactar na formação de preço? Seja bem-vindo, meu caro. Boa tarde a todos. O mercado brasileiro está trabalhando aí com uma oferta enxuta ao longo de todo o ano de 2021 e o reflexo disso que a gente vê é os preços pecuários aí no seu topo histórico. Nesse momento em São Paulo, como você bem falou, os preços estão acomodados aí com negociações para animal padrão China de 320 até R$325 por arroba, dependendo do lote. Tá? Mas de qualquer maneira, parece que falta alguma coisa diferente para ir um pouco além desse patamar de preços, para ir acima desse 325 agora em São Paulo ou do 315 na região centro-oeste. Os frigoríficos conseguem uma boa composição das suas escalas, de 3 a 5 dias úteis em média, aí, se a gente considerar que no restante do ano havia uma dificuldade maior na composição das suas escalas, mas mesmo assim eles operam com alguma capacidade ociosa, não usam a capacidade plena dos abates, que não tem condições para isso, oferta muito justa realmente, mas para ir um pouco além disso, para um pouco além desses 325, falta alguma coisinha em relação à demanda efetivamente. Mas essa acomodação, ela está sendo vista só no estado de São Paulo ou é alguma coisa mais abrangente aí? Não, é realmente mais abrangente. A gente vê negócios no centro-oeste de 305 a 315, também dependendo do lote. Na região norte do país, negócios aí de 295 a 300, enfim, então a gente chegou num ponto de acomodação em grande parte do país. A exceção mesmo que eu coloco aqui é o Rio Grande do Sul, onde os preços estão em constante movimento de alta, um movimento bastante consistente. O quilo do boi gordo lá no Rio Grande é 11,40, o quilo é o boi mais caro do Brasil nesse momento. E, enfim, lá os frigoríficos sim encontram maior dificuldade de composição de escolas de abate, os preços sobem de uma maneira mais agressiva ainda. Muito bem. Agora, ô Fernando, qual a expectativa que a gente tem a partir de agora, né? Quais são os fatores novos? Por exemplo, essa geada, ela pode trazer alguma guinada aí na precificação? Pode trazer algum comprometimento daquele restinho de animal de pasto que tinha para entrar no mercado? Ou o mercado está meio que dado em termos de oferta já, Fernando? Na verdade, o que acontece em relação à oferta é o seguinte: a gente já tinha uma oferta pequena de animais de pasto no mercado brasileiro nessa virada de mês, de junho para julho, então ela não vai fazer tanta diferença assim no frigir dos ovos. Agora, o confinamento do primeiro giro, sim, que esse sim tem um peso maior nesse momento. O que acontece? A gente vê um primeiro giro de confinamento reduzido em 2021, então a gente está trabalhando com uma oferta realmente bem ajustada dentro da pecuária de corte nesse momento. A oferta de animais terminados não é também
expressiva. A gente vê uma boa fluidez dos negócios, vê os negócios fluindo, mas realmente não tem espaço para os frigoríficos exercerem pressão sobre o mercado. E isso traz que expectativa de manutenção dessa, dessa situação de acomodação aí dos preços? Bom, agora na primeira quinzena do mês, com a entrada dos salários na economia, motivando a reposição aí entre atacado e varejo, há uma expectativa de que os preços da carne reajam e haja algum espaço aí para reajuste do boi gordo. Mas vai depender muito do comportamento das escalas, como é que os frigoríficos vão girar o seu estoque, etc. Então, pode acontecer algum movimento de alta, mas moderado, não vai ser uma alta agressiva, como a gente já viu em meses anteriores. Então pode vir uma nova rodada de alta aí. Moderada, mas é possível que aconteça. Existe essa possibilidade sim para a primeira quinzena de julho. Muito bem. Para isso é preciso que tenha uma demanda um pouco melhor. E isso dê sustentação para os preços da carne, ô Fernando. Como é que estão os preços da carne nesse momento? E eles têm fôlego para continuar subindo? Os preços da carne estão, operaram o mês de junho praticamente inteiro com um patamar bastante elevado, traseiro acima de R$ 20,00 o quilo, dianteiro acima de R$ 17,00, um boi casado aí de R$ 19,50 até R$ 19,70. Então, são preços bons para a carne bovina. O problema realmente é que para o consumidor final está difícil de absorver novos ajustes, de absorver nova alta dos preços. Ele realmente está indo para aquele processo de migração com destino à carne de frango. A gente pode ver alguma alta, pode deparar com movimentos assim, mas não tão agressivo também, porque realmente não tem tanta capacidade para absorver novos reajustes. Podemos ver um ajuste mais no preço da carne, então, mas nada que signifique aí uma mudança muito brusca de patamar de preços, então. Exatamente. Não vai ser um movimento agressivo, até porque o consumidor brasileiro não tem condições de absorver esse tipo de reajuste no momento. Não tem essa capacidade. Se ele vê o preço da carne bovina ainda mais caro do que já é, ele simplesmente vai ampliar esse processo de migração com destino à carne de frango. Não tem muita margem aí para negociar com o consumidor, então, né? Mas, de qualquer forma, a gente entende que começo do mês tem sempre aquela demandinha a mais, aquele dinheirinho do recebimento do salário que acaba virando um investimento aí, né, Fernando, na compra de proteínas, especialmente compra de carne bovina. Agora, e as exportações, hein, Fernando? Hoje tem um boletim importante, deve ser divulgado daqui a pouco pelo SESEX, né? Sim, hoje saiu o dado da balança comercial brasileira, fechamento de junho, expectativa de bom desempenho aí das exportações de carne bovina, carne suína. Mas a nossa preocupação é aquela que a gente já conversou na nossa última oportunidade, que vem pela frente. No segundo semestre, com essa constante queda dos preços dentro da China, um movimento bastante agressivo, e caiu mais de 50% dos preços no território chinês, então tem uma preocupação muito grande em relação a isso, como é que vai ser o comportamento da China no mercado no segundo semestre de 2021 e como que ela vai movimentar essas questões de compra de proteína animal no restante do ano. Mas você acha que pode ter uma revisão das compras? Pode ter uma redução nos volumes comprados, Fernando, para o segundo semestre? Existe essa possibilidade, sim, em função dessa proporção da queda. É um sintoma, realmente, em que há um avanço da oferta, há uma melhora da disponibilidade de carne dentro da China. Então, isso é um sinal, realmente, de que o quadro de oferta está se ajustando lá dentro. E a China não vai manter esse nível de atuação. Se ela não vai reduzir tanto o nível de o volume de compras, ela tende a renegociar preços para baixo. Por quê? Porque os preços domésticos da proteína de preferência já estão ali a $4 o quilo aproximadamente. E ela precisa trabalhar aí esse preço, não comprar tão caro, não importar tão caro essa proteína, essas proteínas de origem animal. Então ela vai buscar a renegociação de contrato e pagar menos para essa carne. Bom, vai ter sim, então, portanto, uma negociação aí para os preços, ou pode haver uma negociação para os preços da soja, mas não necessariamente uma redução de demanda, então, né? O que acarreta essa redução do preço é que o frigorífico vai ter menos margem para pagar no boi gordo aqui no mercado doméstico. Então, se cai a receita de exportação,
Consequentemente, ele perde poder de barganha no mercado interno. Então, ele não vai conseguir pagar uma arroba de 340, R$ 350, por exemplo. Ele não vai ter essa condição. Muito bem. Bom, então, expectativas para o segundo semestre é com a demanda chinesa e com o poder de compra do consumidor interno, certo? Aqui no mercado doméstico, a gente tem a vacinação avançando, a gente tem uma perspectiva de uma retomada da atividade econômica mais consistente no segundo semestre, e com isso pode fomentar o nosso consumo, nossa demanda. Então, abre espaço para o consumidor brasileiro conseguir comprar mais proteína animal, conseguir comprar mais carne. Então, esse movimento da vacinação, esse processo de retomada da atividade econômica também é importante. Também é um elemento que a gente precisa considerar. Mas ao mesmo tempo, se a gente imagina uma carne muito cara, essa questão da migração por proteínas mais baratas aumenta, né? Isso efetivamente vai depender também do avanço da renda, do nível de emprego. Uma população com mais renda, uma população capitalizada, ela consegue fazer investimentos maiores por mais que o preço seja alto. Então vai depender muito desse avanço do nível de renda, no nível de emprego na economia brasileira. Por isso que a vacinação é tão importante, para acabar realmente essa situação de abre e fecha dentro dos estados, para que haja efetivamente a capacidade da atividade econômica crescer de maneira uniforme. Então, isso é muito importante. Então... Muito bem, vamos aguardar para ver então o que vem por aí. Agora, só para a gente fechar, Fernando, o que esperar da oferta, principalmente a partir de agora? Oferta de Bom, a animais. oferta de boi gordo em 2021, ela vai ser enxuta o ano inteiro. A gente vai conviver com esse cenário de oferta reduzida no segundo semestre inteiro também. Então, isso é um ponto de sustentação aos preços pecuários em 2021. Então, esse ponto é muito difícil da gente mexer em função do ciclo longo da pecuária, todas as dificuldades incorridas em expandir a produção. Então, a gente pode ver uma melhora dessa oferta a partir do ano que vem, mas agora, em 2021, a gente não vai ver volumes ofertados tão grandes assim, um aumento tão expressivo realmente. Então, vamos conviver, sim, com um cenário de oferta enxuta. Isso só tem motivo ou dá motivo para uma sustentação de preços? É um elemento importante de sustentação dos preços, mas tem que olhar realmente para as questões envolvendo a demanda também. É, né? Porque se começar a aparecer problemas em relação à demanda para exportação ou alguns problemas mais graves em torno da demanda doméstica, fica mais complicado de sustentação dos preços, apesar do cenário de oferta restrito. O que essa oferta restrita vai fazer? Ele vai limitar movimentos de queda mais agressivos. Mas se tiver problemas de demanda, os preços vão acabar caindo. Muito bem. Bom, análise do Fernando Henrique Iglesias, Safras e Mercado aqui para a gente no Notícias Agrícolas. Meu caro, vamos ficar atento aí às movimentações de mercado. Desculpe, início de mês chegando. A gente tem aquela tradicional perspectiva de melhora, mesmo que pontual, do consumo. Isso pode dar algum fôlego aí para a precificação da arroba. Não adianta esperar uma explosão de preços, isso não vai acontecer. O que a gente deve ver são ajustes aí nos preços. E a preocupação para o segundo semestre, de uma forma geral, é em relação à demanda, principalmente demanda de exportação aí. Estou falando de China, que leva pelo menos 60, 60 e poucos por cento, se a gente consome, coloca Hong Kong junto aí, da carne brasileira consumida, exportada, né? Então, isso é muito importante a gente entender a movimentação lá na China. E a gente já sabe que tem, nesse momento, uma queda de preços da carne suína no mercado interno. Chegou até a ser ventilado, né, Fernando? Eu queria até que você me corrigisse se eu estiver errado. Um terceiro surto aí de PSA lá na China, né? O que que tem de concreto nisso? Você consegue avaliar? É exatamente isso que algumas agências internacionais estão divulgando, que realmente tem um surto descontrolado de PCA, mas isso não parece coerente com os números da OIE, com os números da FAO. Parece muita especulação realmente em torno da situação para gerar, criar situações de mercado realmente. Não parece ser o caso nesse momento. O governo chinês mais proativo no combate à doença, tem trabalhado para. Os casos acontecendo de maneira bastante isolada e não surtos
descontrolado, como a gente viu em anos anteriores. Então, parece muito mais especulação do que realidade essas questões envolvendo um novo surto da PSA na China. Muito bem. Mas de qualquer forma, o que a gente tem de fundamento é que o preço da carne suína lá está caindo. Derretendo, exatamente, desabou, caiu muito os preços na suinocultura chinesa, e isso é um sintoma realmente de melhora da oferta. Boa. Fernando, vamos ficar atento então, qualquer novidade avisa a gente aqui. Obrigado, até a próxima. Boa tarde a todos. Valeu, abraço, meu amigo, até a próxima. Fernando Henrique Iglesias, Safras e Mercado, aqui com a gente no Notícias Agrícolas, analisando o mercado do boi. Vamos aos preços, vamos ver como estão as negociações lá na B3, mercado futuro, e também a gente dá uma olhada no indicador CPEA, como finalizou o dia de ontem. Vamos lá. Olha aí o julho 315,50, mantendo sem grandes variações, sem nenhuma variação no caso. Agosto, R$ 318,45, alta de 0,27%. Setembro também sem variação, R$ 314,80. E novembro, R$ 324, alta de 0,93%. O indicador CPE fechou ontem a R$ 318,50, com alta de 0,36%. Muito bem, são os números do mercado do boi. A gente fica por aqui. Daqui a pouquinho tem outras informações e mais destaques. Continue com a gente.